de luz esse mês deu 267 mil, de mercado a gente gasta mais ou menos 1 milhão e 200 guarani por mês. De água, 35 mil. Aí, ó, aqui tem uma academia aqui no centro. Aí, ó. Pra quem tava procurando academia. Pero le queda la promo de 90 mil. 90 mil? 90 mil. Ó, aqui tá os preços aqui da gasolina, do álcool, ó. Na frente da rodoviária tem umas lojinhas ali, tem uns camelô, né? E ali também tem, ó. Aí, ó, aqui tá pra vender essa casa, hein? Fala, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje a gente tá aqui no centro de Encarnação. A gente vai falar pra vocês quanto que a gente gasta pra viver aqui em Encarnação, o preço do aluguel, quanto que a gente gasta de internet, de mercado. E vamos estar mostrando também aqui todo o centro de Encarnação para vocês. Então vamos lá, para começar, de aluguel a gente paga 2.100.000. Inclusive tem um vídeo aí no canal, vou deixar a capa do vídeo aqui para vocês verem qual que é. E vou estar deixando o preço em real aí do lado também. De luz esse mês deu 267 mil. É mais ou menos a média que a gente paga. Vou botar para vocês aí também o preço que a gente pagava no Brasil. Preço de aluguel, de luz, de água. Então aqui a gente está pagando bem mais barato. Vou estar deixando o preço para vocês do Brasil para estar comparando ali. Lembrando que vocês têm que ver o preço do quilowatts hora, né? No Brasil a gente pagava 71 centavos no quilowatt. E aqui é 30 centavos aí, 35 centavos. Então é metade do preço. De água, 35 mil. A água a gente só paga uma taxa, né? Que é a taxa de 35 mil guarani. De duas. Internet, 130 mil guarani a gente paga na internet do celular da Tati, no meu. E no celular de casa. A água a gente paga uma taxa porque é poço artesiano, tá? Na nossa casa é poço artesiano, mas não é todo mundo que paga essa taxa, não. De mercado a gente gasta mais ou menos 1 milhão e 200 guarani por mês. Isso é uma média mais ou menos, tá? Vou deixar o preço em real para vocês. Ali é uma universidade, ó. Universidade Metropolitana de Assunção. Vamos aproveitar e vamos mostrar essa parte do centro aqui que a gente não mostrou ainda. Aqui tem um restaurantezinho. Ó, espaguete com salsa aqui, ó, 17 mil. Salsa é um molho, tá? Talharim com salsa, 18 mil. Chupim de polho com verduras, 20 mil. Lasanha, 25 mil. E lasanha com a... lasanha bolonhesa, 45 mil. E aqui hambúrguer, 15 mil, 20 mil, 25 mil, papas fritas. Aí é assim o local, bem bonitinho, bem pequenininho. Mister Sabor o nome. Aí, ó, aqui tem uma academia aqui no centro. Aí, ó. Pra quem tava procurando academia. Quanto está para fazer academia? Qual o preço? Tem uma promo, 150 mil guarani, pero le queda la promo de 90 mil. 90 mil? 90 mil. Gracias. Aí pessoal, academia grandona. Top. 90 mil guarani. Aí ó, aqui é um colégio. Centro Regional de Educação Patrício Escobar. Ali tem um hotel, Hotel Cristal. Aqui ainda faz parte do colégio. Isso aqui tudo é parte daquele colégio lá, que eu mostrei pra vocês. Aqui os alunos já estão saindo do colégio. Eles são muito patriotas aqui, ó. Tem bandeira do Paraguai pra todo lado, ó. Ainda mais que a independência foi esses dias. Aí fica cheio de bandeira pra todo lado.
Aí, uma lojinha bem grande de brinquedo. Cheio de brinquedo aqui, cheio de carrinho. Ó, 450 mil, 450. Esse ali, 1 milhão e 20. Onde você tirou isso aqui? Tem até uma mesinha de totó, né? No Rio a gente fala totó, Santa Catarina acho que é plebolim. Mesinha de totó, 980 mil guarani. Uma lojinha com bastante brinquedo. Essa tem amortecedor. Olha o tamanho desse carro aqui, ó. 2 milhões. Esse aqui é 1 milhão e 50. Ó, aqui é mais uma universidade, ó. Universidade Americana. É só que eles mudaram de espaço. Eles foram pra essa rua aqui, ó. Marechal Estigarribia. Hoje tá calor, então o pessoal saiu pra rua. Hoje tá 37 graus, tá marcando ali, ó. Esses dias tem feito muito frio aqui, tem feito 11 graus aqui. Agora são meio-dia e 36. Aqui é a Praça das Armas, a gente já filmou uma vez lá do outro lado. Desse lado aqui a gente nunca tinha filmado. Vamos filmar lá a rodoviária agora pra vocês, daqui a pouco. Aqui tem mais um coleginho, ó. As crianças estão indo lá pro colégio. Tem bastante colégio aqui em Encarnação. Encarnação, aqui tem muitos colégios, pessoal. Tem bastante mesmo. Só nessa rua aqui eu já encontrei dois colégios. Ó, aqui tá os preços aqui da gasolina, do álcool, ó. Atual, ó. O álcool tá 5.800. Gasolina são aquelas três lá que chama de nafta. É a vermelha, a amarela e a azul. A vermelha é quase igual à gasolina do Brasil. A amarela é um pouquinho melhor e a azul é a gasolina top deles aqui, ó. Aqui no meio é o diesel. Lembrando que ali é posto Petrobras, então a gasolina vem do Brasil, tá? Esse posto é um pouquinho mais caro. Teve um outro vídeo que eu fiz ali que eu mostrei um outro posto que é daqui do Paraguai mesmo, que a gasolina é mais barata. O posto é brasileiro e a gasolina é mais barata aqui do que no Brasil. Como é que pode uma coisa dessa? Aí, ó, mais uma academia. Aqui no centro tem bastante academia. Vamos dar uma olhada nessa aqui. Tem bastante gente pedindo aí pra filmar a academia. Então vamos estar mostrando aí pra vocês. O preço de academia aqui, pessoal, varia entre 90 mil e 150 mil guarani. Ó, essa é um pouco menor do que aquela outra lá. Ó, aqui é o prédio do governo. Acho que é do prefeito, governo municipal. Ali é o Centro Municipal de Arte. Lá na frente a gente tá chegando na rodoviária. Teve um pessoal que pediu pra gente filmar na rodoviária. Vou dar uma filmada pra vocês lá. Aqui atrás da prefeitura tem essa pracinha. Pracinha bem bonitinha também, ó. E o legal dessa pracinha é que tem livro aqui, ó. Você pode escolher o livro aqui, ó. De graça. Ó, você vem aqui, ó.
pega o livro que você quer ler, depois devolve. E aceita doação também. Aqui uma piscina, tá vazia. Na realidade é um chafariz, né? Tá vazio e ali é a igreja. É uma igrejinha bonitinha ali. De noite ela fica toda iluminada. Ó, e aqui é a rodoviária de Encarnação. Na frente da rodoviária tem umas lojinhas ali, tem uns camelô, né? E ali também tem, ó. Vamos filmar lá pra vocês dar uma olhada. Ó, aqui tem vários camelô na frente. Ó, esse é o terminal. O pessoal tava perguntando aí, ó. Ele não é muito grande, não. É um terminal pequeno. Aqui tem um banco 24 horas. Aqui tem um pessoal que troca câmbio aqui na frente. Aqui, esse rapaz aqui deve ser um. Do outro lado tem várias lojinhas também, ó. Lá atrás. Então é esse aqui, olha. É bem pequenininho. Ali do outro lado também tem loja. E aqui esses camelô, como eu falei, ó. Aí, aqui tem um camelozinho. Bem pequenininho. Lá do outro lado também. Tem muita mochila. Mochila aqui é muito barato. Mochila, mala. Olá. Bastante casacos aqui para vender, ó. Tá fazendo frio, então o pessoal tá com bastante casaco para vender, ó. Vai vir um inverno aí, o pessoal falou, mais rigoroso ainda. Hoje tá calor, né? Tá marcando 30 graus. Essa tiene la gorrita. 100 mil guaraní esse conjuntinho aqui, ó. 70 reais mais ou menos. Meu sim comprou um esse dia, né? Comprei, mas o meu é de Taquetel, não é? Pagou quanto? 100 também. Foi 100 mil 100. Também? Aí, ó, aqui tá pra vender essa casa, hein? A gente vai começar a fazer vídeo com os preços das casas pra vocês, tá? A gente vai ver se pega o... Você entra em contato com o dono aqui, ó. Pelo jeito é bem grande o quintal, ó. Vai até lá atrás, só que é uma casinha feia, né? Só o quintal aqui que presta e é bem no centro. Tem um coleginho aqui atrás, tem outro colégio lá, ó. Bem no centro mesmo aqui de Encarnação. Então é isso, meus amigos. Vamos encerrar mais um vídeo por aqui. Se inscreva no canal, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.